E a recontabilização nos dias 28 a 31 de março da próxima liquidação da CCE. E terceiro, que a determinação ao ONS para que aplique o ajuste do fator de disponibilidade da usina Tucuruí, sempre em que houver vazões elevadas que comprometam a real disponibilidade da usina. Em 12 de maio de 2015, os agentes BTG Pactual Comercializadora de Energia Limitada, Comerc, Comercializadora de Energia Elétrica Limitada, Delta, Comercializadora de Energia Limitada, NC Energia SA e Queiroz Galvão, Comercializadora de Energia, solicitaram a republicação do PLD do Submercado Norte nas 3 primeiras semanas do mês de abril de 2015, considerando a correta representação da usina hidrelétrica de Tucuruí no sistema, e também que o mesmo critério adotado para as 3 primeiras semanas seja adotado nas semanas seguintes. Por meio do ofício 072 de 2015, a SRG-SRM, em 12 de maio de 2015, as áreas consultaram o Operador Nacional do Sistema Elétrico acerca da representação da usina hidrelétrica de Tucuruí nos modelos computacionais de planejamento e formação de preço. Tais esclarecimentos foram prestados por meio da carta 0787/100/2015, de 14 de maio de 2015. Em 25 de maio de 2015, os agentes BTG Pactual, Comerc Delta, NC Energia e Queiroz Galvão apresentaram manifestação complementar ao requerimento anteriormente protocolado. Em 27 de maio de 2015, foi emitida a nota técnica 082 da SRM e SRG, que avaliou o pleito dos agentes e concluiu que as decisões tomadas pelo ONS no Programa Mensal de Operação PMO de abril de 2015, especificamente em relação à utilização do fator de disponibilidade da usina hidrelétrica de Tucuruí, não caracterizaram erro na formação do PLD que implicasse sua republicação. E conforme os critérios previstos em Resolução 568 de 2013, no mesmo dia foi emitido o despacho 1729/2015 da SRM com SRG, publicado em 25 de maio de 2015, que decidiu conhecer o pedido dos agentes no mérito negado o provimento. Em 8 de junho, por meio das cartas sem número, os mesmos agentes interpuseram recurso em face do despacho 1729, em sede de juízo de reconsideração, os superintendentes, por meio da nota técnica 089, tanto SRM como SRG, em 15 de junho de 2015, avaliaram os argumentos trazidos pelas comercializadoras e mantiveram a decisão original, encaminhando os autos para a deliberação da diretoria. Em 15 de julho de 2015, o processo foi distribuído. Em 9 de maio de 2016, mediante despacho do SIC, minha assessoria requereu da Superintendência de Regulação de Serviços de Geração, SRG, a emissão de nota técnica complementar, avaliando os argumentos trazidos pelos interessados nas diversas reuniões ocorridas com as comercializadoras, toda com a presença de representantes da SRG. Em 27 de janeiro de 2017, por meio da nota técnica 09/2017 da SRG, complementou a sua análise, é o relatório. Eu tenho uma apresentação técnica e depois uma sustentação oral, né? Boa tarde, senhores diretores, procurador-geral. Bem, aqui a gente vai tentar resumir um pouco da questão técnica que esteve principalmente, foi enfrentada principalmente nessa última demanda da relatoria do Dr. Reive. Os comercializadoras, basicamente, diante de uma heurística que foi construída sobre o comportamento histórico do ONS em relação à aplicação desse fator de disponibilidade da usina de Tucuruí, que, na verdade, acho que cabe aqui esclarecer, fator de disponibilidade era uma razão que o operador aplicava sobre essa usina para tentar fazer com que a programação nos modelos computacionais ficasse mais aderente à realidade de produção da usina em face às especificidades dela lá, principalmente nos períodos de cheia do Rio Tocantins. Então, o operador, ao longo de anos de operação, constituiu uma heurística, a qual não estava normatizada, né? Tinha uma prática que ele conduzia, e as comercializadoras requereram, então, que diante dessa heurística, eles acreditavam que os requisitos necessários à aplicação desse fator de disponibilidade menor do que 1 na usina, desde o início de abril de 2015, já estariam presentes. O ONS, por sua vez, argumentou que 2015 foi um ano hidrológico extraordinário,
havia importante incerteza acerca do vertimento da usina, né, que era um dos gatilhos da aplicação de um FD diferente de um. E o acompanhamento meteorológico que ele mantém, somado à conjuntura operativa da época, recomendaria um maior grau de conservadorismo. A SRG e CRM endossaram a conduta do ONS nas duas primeiras notas técnicas, dizendo basicamente que tratava-se de uma ação discricionária do operador. E procedimento, ela até foi uma conclusão daquela análise, que deveria ser colocado um procedimento mais objetivo em relação à modelagem desse fator de disponibilidade, o que foi feito desde julho de 2015, na própria rotina do modelo computacional DECOMP. Né? Então, desde 2015, é importante dizer que já não existe mais controvérsia acerca da aplicação desse fator de disponibilidade. A análise que foi feita derradeiramente procurou caracterizar basicamente essa conjuntura hidrológica, que o operador dizia ser extraordinária, e o que seria, poderia se estabelecer como iminência de vertimento, já que esse era o principal gatilho à aplicação de um fator de disponibilidade diferente de um. Então, nesse gráfico, a gente basicamente traz aqui, a gente reuniu, isso aqui é importante dizer que são todas informações produzidas no PMO. Neste gráfico aqui não tem nenhuma conta ou alteração de dados que não estivesse presente no PMO. E aí, o que se destaca aqui, essas bolinhas, as barras indicam as faixas históricas de variação de vazão na usina de Tucuruí. E as bolinhas indicam a faixa mais restrita que foi preconizada pelo modelo oficial de previsão de vazões. Então, a gente pode ver ali na semana 1 que a vazão, as bolinhas pretas são os limites inferiores e superiores à previsão. A bolinha azul indica a média de longo termo. E a vermelha, a vazão média do intervalo de confiança, do intervalo preto. E a verde, aquela vazão que depois foi se confirmar como a realizada. Então, tudo para indicar que nesses gráficos fica claro que as previsões estavam em todas as semanas abaixo da média histórica. A média histórica está apontada aí, a gente vê que os intervalos superior, inclusive o intervalo superior da previsão oficial do PMO, indicava vazões abaixo da média histórica. Então, isso corrobora o que o operador argumenta, de que era um período extraordinário, um período mais escasso em termos hidrológicos, e a reunião, a organização dessa informação do PMO corrobora essa conclusão. Nessa segunda lâmina aqui, a gente mostra, aí sim já teve uma simulação processada pela área técnica, que dado então as faixas de previsão de vazão oficiais do PMO, que são essas linhas pontilhadas, e a linha vermelha indica o valor esperado, dada esse valor oficial do PMO, qual teria que ser a vazão necessária, essa curva azul, qual seria a vazão necessária para que a usina vertesse. Então, na semana 1, a gente vê que a vazão necessária para o vertimento chegava a ser o dobro do limite superior do intervalo de vazão na época estabelecido. Então, a probabilidade de vertimento era zero e assim por diante. Haveria alguma chance de vertimento na conjuntura da época, ex ante, sem conhecer o que de fato ia se concretizar, que um vertimento poderia ocorrer na quarta semana e na quinta já havia indicação que, de fato, o vertimento seria plenamente possível. Né? Mas a conclusão dessa lâmina é que não havia chance de vertimento nas três primeiras semanas, o que corrobora também uma atuação mais conservadora do operador. Aí passa-se a revisão, né, a semana seguinte, onde todos os dados de operação e vazão são atualizados e a gente vê que, ainda assim, nessa primeira revisão, novamente, todas a previsão oficial indicava vazões abaixo da média. Então, também, na maioria dos casos. Né? Então, isso também é um fato que mostra que era uma conjuntura hidrológica seca. Agora, como na primeira semana a vazão realizada foi próxima do limite superior, é claro que na semana subsequente a margem para que houvesse vertimento ela ficou mais apertada, mas ainda assim esses mesmos cálculos indicaram que na semana seguinte, que é aquela que está no eixo X indicado com o número 2, ainda a chance de vertimento seria zero, porque a vazão necessária para que ocorresse vertimento era superior, significativamente superior, ao limite superior da previsão oficial. Mas, a partir da semana 3 também, contudo, a gente pode ver que a chance de vertimento já era considerável. Então, a conclusão de tudo isso é que,
nas duas primeiras semanas do PMO, de fato, a caracterização de iminência de vertimento não restava inequívoca. Havia, principalmente na primeira semana, indícios fortes de que o vertimento poderia não ocorrer ou ocorreria no final do mês. E isso corrobora a atuação do operador, que diga-se de passagem que não havia nenhum normativo ou que objetivasse a atuação do operador. Então, era à época conferida uma faixa larga de atuação do operador e os elementos técnicos considerados no PMO corroboram de que, dada essa faixa larga de atuação que ele tinha elementos técnicos que justificavam a sua atuação. E também a gente destaca aqui nessas figuras que, mesmo que a heurística construída pelas comercializadoras indicasse atuações, aplicações diferentes daquela que foi feita neste período, houve também exceções, né? A gente mostra aí que, em alguns anos do histórico aqui, também o operador atuou diferente e, para a ordem de grandeza das vazões que estavam lá naquela época, houve períodos em que o fator de disponibilidade ficou mantido em 1. Isso para também dizer que não era inequívoca uma atuação completamente objetiva. E, então, diante desses elementos, a área opinou pela manutenção da conduta do operador. Obrigado. Convido o senhor Guilherme Bajo, representante da Delta Comercializadora de Energia, para fazer sustentação oral. Boa tarde, senhor diretor-geral, senhores diretores, senhor procurador-geral, senhor secretário-geral, senhoras e senhores, doutor Cristiano, doutor Bruno. Antes de passar a exposição propriamente dita, eu gostaria de fazer um apelo a essa diretoria. Embora tenha sido dito agora aqui pelo estudo da SRG, nós temos uma divergência muito grande em relação à análise que foi feita, porque o que o ONS nos apresentou, e eu pretendo passar nessa exposição, é que não há nenhum elemento de estatística na definição do fator FD. Eu vou provar isso para os senhores com a apresentação do próprio ONS, que eu colei aqui na minha. Segunda questão que eu gostaria de pedir aos senhores, e aí também é um apelo, é que esse tema que envolve eventualmente um erro do operador nacional, ele está diretamente relacionado com um outro processo que também envolveria, teoricamente, um erro do operador nacional. Erro desse que justificou a alteração do PLD depois de 4 meses de estudos, mas numa decisão muito rápida da superintendência no final de dezembro, no meio de dezembro. Erro esse que está em discussão aqui nessa diretoria. Então, o meu apelo é que, como os dois assuntos são diretamente relacionados e envolvem um erro na inserção de dados, ou um erro na consideração dos componentes do sistema, do New Wave, do Deucomp, eu pediria que esses dois processos tivessem o mesmo destino, pelo menos pudessem ser julgados na mesma oportunidade, dada que envolve situações bastante semelhantes. Então, eu queria começar a falar um pouco sobre qual é a origem do problema, né? Então, de fato, houve um descolamento muito significativo do CMO entre março e abril de 2015, em que os agentes identificaram uma alteração de um custo médio de operação da ordem de 700 e poucos reais para próximo a R$50 na primeira semana operativa de abril. Eles fizeram estudos de sensibilidade, e o senhor sabe que todos os agentes de comercialização fazem seus estudos eles tentam replicar nos seus modelos o modelo adotado, o modelo oficial, para tentar identificar onde estaria erro ou, eventualmente, onde poderia fazer algum acerto. E eles, nos estudos de sensibilidade, verificaram que a diferença do que tinha sido divulgado, daquilo que eles mesmos identificaram, era muito significativa. Então, eles foram examinar o caso e viram que havia um superdimensionamento da disponibilidade de Tucuruí no modelo Deucomp. E eles viram o seguinte: olha, existe uma regra que o operador nos apresentou que ele trata ele busca aproximar a disponibilidade de Tucuruí do real.
Esse é o objetivo do nosso modelo New Wave, é tentar trazer para dentro de um sistema as peculiaridades da vida real, da vida como ela é, para que um preço seja o mais próximo da realidade possível. Bom, o que aconteceu nesse caso? O operador criou um sistema, um ajuste, um modelo de ajuste, chamado bloco FD, que é o bloco do fator de disponibilidade, existe uma especificidade para o OHE Tucuruí e não foi aplicado pelo operador naquela ocasião. Então houve um erro, na nossa opinião, um erro de representação da OHE no modelo DECOMP e uma diminuição artificial do PLD no supermercado Norte. Bom, então eu acho que essa aqui é a apresentação fundamental. Isso não estou defendendo tese, estou trazendo o que o operador disse para os agentes ali na data de 27 de fevereiro de 2014. Quando ele disse, com todo respeito, Bruno, não foi a única vez que aconteceu, como ele tratava a aplicação do bloco FD, que ele sempre fez, pelo menos a gente tem aqui registros a partir de 2010. E eu trago esses registros todos colhidos oficialmente no IPDOA. Então ele fez essa apresentação. Como é que nós tratamos da disponibilidade de Tucuruí no PMO? Bom, ele diz o seguinte, olha, descolamento entre o CMO das regiões Sudeste, Centro-Oeste e Norte não é novidade. Ele pode acontecer, né? E ele já aconteceu e vai acontecer provavelmente por razões associadas à capacidade de transmissão. E aí ele explica o seguinte, para trazer a representação da usina no modelo DECOMP da forma mais próxima à realidade possível, o operador criou, no próximo slide, ele criou uma série de condições para aplicar esse fator bloco FD. Então, o que ele diz? Ele diz, bom, isso aqui, só eu peço licença, não é a apresentação minha, é a apresentação do próprio ONS, então eu não mexi nela, é a apresentação dele. Na iminência ou ocorrência de vertimento de Tucuruí, explora-se ao máximo as disponibilidades dessa usina, política operativa de qualquer OHE. A disponibilidade de Tucuruí é fundamental para a definição do montante de exportação de energia na região norte e para as regiões sudeste e centro-oeste. Né? A gente sabe que as altas defluências acabam afogando ou podem comprometer parte da disponibilidade da usina, por isso que ele criou esse arranjo, esse modelo de ajuste. Então, o que ele diz? Ele diz que, para a regra geral, ele aplica o FD igual a 1. Para Tucuruí, na iminência ou na ocorrência de vertimento, ele vai aplicar o FD menor do que 1, porque aí haverá uma redução da disponibilidade da usina. E esse slide ele é muito claro quando ele também, própria apresentação do operador, ele diz como que ele procede isso. Bom, se o objetivo é trazer a usina a melhor representação no sistema, o que ele tem que fazer? E aí ele não usa esse modelo a partir de dados estatísticos. Ele consulta a programação diária. Está ali dito, não sou eu que estou dizendo, é ele disso. Ele faz uma consulta à programação diária, ele não faz estudos estatísticos. E faz o ajuste, aplicando o fator FD. Bom, e aí ele explica as metas, o resultado e o verificado. Então, essa foi a apresentação do operador. Não houve heurística por parte dos agentes. Pelo contrário, os agentes se basearam no que o operador não apenas disse, como o operador fez nos últimos anos. Então, o obrigado não é meu, é do apresentador e operador. Então, o que eu quero dizer então, é o seguinte. Bueno, então, nós temos a aplicação do bloco FD, a regra do operador é muito clara. Então, quando que eu aplico essa regra? Bom, na ocorrência ou na iminência de vertimento? Aí a pergunta poderia surgir, como é que eu consigo saber se vai ocorrer ou se o vertimento, quando vai ocorrer? A gente olha um pouco a história. E a história ela é muito interessante. No PMO do mês de março, quer dizer, do mês de abril, que foi feito no final de março, o operador informou a todos os agentes que haveria vertimento em 15 dias daquela data. E por mais curioso que seja, ele acertou em cheio. As estatísticas apresentadas aqui pelo Bruno, embora falem que havia zero chance de vertimento nas três primeiras semanas, não se realizaram, porque verteu na segunda semana. Né? Isso também não é... Eu não estou dizendo isso é o que aconteceu, isso é um fato.
Então, verteu no dia 10. E olha que interessante. Olhar a história da aplicação do bloco FD nos leva a algumas conclusões. Por exemplo, no ano de 2010, o bloco FD foi aplicado com 10 dias antes do vertimento. O nível de armazenamento de Tucuri era de 64%. No ano de 2011, esse mesmo bloco FD foi aplicado com 48 dias antes do vertimento, com o nível do armazenamento de Tucuruí em 30%. Em 2012, houve aplicação do bloco FD, eu não trouxe aqui, ela teve outras razões, lembrando que sempre a aplicação do bloco FD é trazer a realidade da usina para aquilo que está sendo a programação diária. Não estou nem comparando com o verificado no diário, porque o verificado é mais gritante ainda, mas enfim. Em 2013, nós tivemos 44% dias de antecedência do vertimento. Em 2014, foram 22 dias de antecedência ao vertimento. E olha ali, o nível de armazenamento em 13 era de 38%, em 14 era de 55%, e em 2015, que é o ano que nós estamos questionando, o vertimento aconteceu, o início do bloco FD foi depois do vertimento. Então, a única situação que foi depois do vertimento. E reparem, o nível de armazenamento em Tucuruí era de 92%. Bom, então, eu, com todo respeito, não acho que é uma questão de estatística, é uma questão de compreensão histórica e de tratamento do operador, que ele deve observar a operação real. Então, se isso é verdade, quando que ele vai aplicar? Ele vai aplicar quando houver uma divergência expressiva entre o que foi planejado no modelo DECOMP e aquilo que foi programado na operação diária. E aí eu trago aqui esses dois slides que eles indicam, olha que interessante, aquela linha reta lá em próximo a 8.000 é a disponibilidade considerada no modelo DECOMP. As linhas, aqui estão a azul e a outra que é meio laranjinha, representam o programado e o verificado. Pô, o ONS não disse que faria uma comparação com o programado e o verificado para saber quando que ele aplicaria o bloco FD, ele não tem dúvida que ele não está aderente ao que ele mesmo disse, que é o que ele considerou no modelo DECOMP. Então, nós entendemos que deveria ser corrigido. Mais do que isso, a Eletronorte não apenas avisou na época do PMO que as disponibilidades de Tucuruí não eram aquelas que estavam sendo consideradas, e registrou isso no PMO do mês seguinte, que ele não poderia mais considerar a usina naquela disponibilidade, porque ela nunca geraria naquela disponibilidade. O próprio agente, o dono da usina, o titular da outorga. Bom, aqui é uma comparação do real com o planejado. Eu não vou. Ela só mostra que realmente há uma distorção muito grande com o que foi considerado, e efetivamente não houve aplicação do bloco FD. O tempo já se esgotou, então, resumindo, nós estamos pedindo aqui que seja considerado a regra de aplicação do bloco FD para fins de definição do CMO e, por consequência, do PLD, e seja republicado os valores de PLD de acordo com os limites previstos na norma. Eu agradeço a atenção, peço desculpas por passar pouco tempo. Muito obrigado. Isso, obrigado. Agora é seu, né? Esse agora é seu, né? O obrigado. Eu não saí, não veio. Não, mas você falou. Tá bom. Procuradoria. A Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Primeiro, vamos fazer uma análise da solicitação do Bajo. Primeiro, apesar de se tratar de republicação de PLD, os assuntos são distintos, né? No caso agora de dezembro, ficou muito claro na avaliação que nós fizemos, foi muito bem caracterizado o erro, né? O erro, inclusive, de utilização em algumas situações de duplicidade de usinas, também de informações de agente, portanto, ficou muito claro, diferentemente da situação atual. Então, isso significa dizer que os dois processos, eles têm, apesar da solicitação ser a mesma da publicação, mas ele tem origem, caminhos distintos, portanto, acho que eles devem seguir a sua trajetória. O outro já foi decidido numa primeira avaliação pela diretoria, tem um pedido de reconsideração, e inclusive com uma posição muito forte da Abracel, no sentido de que não deve ser republicado, quando a gente entende que
cumprindo a nossa resolução. Se houver caracterizado um erro, evidentemente que tem que ser republicado. Então, é uma posição que a gente entende a preocupação dos comercializadores de não republicar naquele caso e republicar nesse outro, mas, de toda sorte, independente da posição de cada um, nós vamos seguir com os procedimentos que normalmente a agência adota, que é seguir esse regulamento. Vamos fazer uma análise, e eu aproveitaria aquela própria apresentação que o Dr. Baggio fez do ONS, e eu faria uma leitura completamente diferente daquela mesma apresentação que ele fez. Quer dizer, eu extrairia dali, naquela apresentação, como o ONS apresentou e a capacidade na época e a atribuição da época que o ONS tinha, a discricionalidade, na hora que ele não conseguia representar efetivamente no modelo, o modelo não conseguia capturar realmente a situação real, aí sim caberia ao ONS fazer o que a gente chama do ajuste manual para representar melhor, uma vez que o modelo DECOMP não capturava a condição de previsão e a condição real que efetivamente iria acontecer. Então, o presente processo trata de controvérsia acerca da aplicação do fator de disponibilidade à usina de Tucuruí na programação mensal de operação, isso no mês de abril de 2015. Denomina-se fator de disponibilidade a razão entre as capacidades conjuntural e total de produção energética de uma central. E no caso da usina Tucuruí, quando em regime de cheias, o volume de água vertida compõe o escoamento total a jusante do empreendimento, implicando na elevação do nível hidráulico do canal de fuga e, consequentemente, a perda de altura e queda de capacidade de geração da planta. O reflexo do volume vertido sobre a função de produção da usina não era adequadamente capturado pela modelagem matemática embutida no algoritmo do DECOMP à época. Então, na hora que você tinha uma elevação de cota, essa elevação de cota ensejava uma redução de altura, essa redução de altura implicava numa menor geração. E o modelo, ao não representar isso tudo, a condição real, é preciso que o operador tivesse uma condição de calibrar, era dada a ele essa atribuição, fazendo com que a melhor aderência entre a energia efetivamente produzida e a prognosticada pelo modelo tivesse que ser perseguida mediante a arbitragem de um valor prévio para variável FD. Essa arbitragem que eu chamo seria a calibração que o operador normalmente fazia. E, evidentemente, que essa calibração no mano, ele tinha um determinado nível de informação que levava a tomar uma determinada decisão, no caso de 2014 e no ano 2015. O que os agentes gostariam que fosse, na hora que eles colocam uma curva de comportamento, aquela tabela tenta mostrar isso, na hora que ele coloca uma curva de comportamento de 2014, o que eles gostariam é que 2015 fosse exatamente igual, só que as premissas utilizadas pelo operador, evidentemente, levava a uma preocupação maior, entendendo que era possível esperar um pouco mais. Quer dizer, o fato de esperar um pouco mais, ele só foi adotar o ajuste um pouco a posteriori, consequentemente, isso ensejou essa preocupação dos agentes, no sentido de que, olha, o que aconteceu em 2014 tem que ser efetivamente o que vai acontecer em 2015. Aí está uma divergência. E pelo fato de ser uma decisão do operador, inclusive prevista no regulamento, quer dizer, ele teria essa capacidade, depois nós otimizamos, nós melhoramos, isso não caracteriza erro. Quer dizer, em sendo erro, erro sim. Erro flagrante, como aconteceu agora em dezembro, nós entendemos que devia ser feita a republicação. Aqui não. Aqui é uma interpretação do regime de vazões do ONS, que estaria dentro da discricionalidade que ele teria para tomar essa decisão. Alega os agentes que o ONS teria cometido erro na representação da disponibilidade da usina de Tucuruí quando da elaboração no 1º de abril de 2015, de forma que a geração da usina fosse superestimada nos modelos computacionais, levando ao afundamento artificial do PLD do Submercado Norte. Essa alegação decorre do fato de que a elevada participação da usina Tucuruí em termos de composição da oferta daquele submercado acaba por influenciar importantemente a composição do PLD naquela região, sobretudo no período de cheias da bacia do Rio Tocantins. Sustentam também que a praxe do operador, manifestada em apresentação por ele realizada ainda no ano 2014, e utilizada naquele mesmo ano, era a de considerar o fator de disponibilidade diferente de 100, ou do caso de 1, na iminência ou ocorrência de vertimento, fato que não teria ocorrido em abril de 2015. Observo
que à época a metodologia de definição desse fator para a representação dos modelos de planejamento e de formação de preço não estava normatizada nos procedimentos de rede ou em qualquer outro documento aprovado pela ANEEL, o que levava à necessidade de se avaliar. Primeiro, se existia a necessidade do INS ajustar essa variável de modo a propiciar uma representação mais adequada da operação do sistema. E segundo, se a forma de tratamento do operador em situações semelhantes fora coerente com a utilizada em abril de 2015. E terceiro, caso não tenha sido, se existia justificativa para procedimento distinto. Lembro que, em abril de 2014, a utilização do FD diferente de 100 era o recurso utilizado pelo INS para ajustar o modelo da utilização da ECOMP para a usina de Tucuruí, de modo a representar adequadamente a vazão máxima turbinada por aquela usina. Em realidade, em face da limitação metodológica do modelo DECOMP, em representar fidedignamente o potencial hidráulico da usina Tucuruí à época, notadamente sob condição de vertimento, a expectativa de geração da usina tinha que sofrer ajustes prévios ao processamento do programa. O reflexo do volume vertido sobre a função de produção da usina provém da relação de não linear entre a produção e a vazão turbinada, fazendo com que a aderência entre a energia efetivamente produzida e a calculada pelo modelo tivesse que ser atingida mediante a arbitragem de um valor prévio para a variável FD. Tudo isso fez com que o INS, historicamente, tenha se valido do sistema ad hoc aplicado à expectativa de produção energética da usina em conjunturas hidrológicas de cheia. Tal sistemática acabou por conferir alto grau de liberdade do operador, ainda que se valendo de condições de contornos objetivas, tais como ordem de grandeza, de afluências prevista, o armazenamento e o cronograma de manutenção das unidades geradoras. O fator FD dependia do procedimento interativo, para o qual concorria o prognóstico de energia calculado pelo modelo e o volume correspondente vislumbrado no âmbito da programação diária e da operação em tempo real. Os próprios agentes também entendiam necessário o uso desse recurso, pois justamente questionaram a geração excessiva proveniente do modelo computacional durante as três primeiras semanas de operativa de abril de 2015, que só poderiam ser corrigidas com a redução prévia do FD da referida usina. Com efeito, resta incontroversa a necessidade do procedimento ad hoc adotado pelo INS até então. No entanto, os agentes, ao entender que a situação operacional vivenciada pela usina Tucuruí em 2014-2015 teria sido similar, questionam o comportamento diverso adotado pelo INS em cada um dos anos. Enquanto em 2014 o INS teria corrigido o descolamento em abril de 2015, o ajuste do FD, da usina teria sido postergado, supostamente provocando uma situação significativa na representação dessa usina. De modo divergente ao entendimento dos agentes, o INS observou que o comportamento hidrológico de 2015 foi significativamente diferente de 2014, na bacia do Tocantins. Segundo o operador, em 2015, houve sucessiva frustração da previsão das vazões, indicando forte retardo no início da elevação das vazões. O Bruno mostrou isso naquela gaussiana da representação por período, naquela distribuição normal. Segundo o operador, em 2015, houve sucessiva frustração, indicando forte retardo das elevações, o que resultou em uma elevação lenta e gradual do nível de reservatório da usina Tucuruí, gerando incertezas, inclusive sobre sua recuperação plena e a ocorrência do vertimento naquele período, como até então observado em todos os anos do histórico anterior. Ou seja, o comportamento de 2014 e 2015 foram comportamentos distintos, não podia ser adotado a mesma métrica utilizada em 2014 e ser repetido em 2015. É salto nesse sentido que a incerteza quanto ao vertimento da usina Tucuruí passou a ser um fator mais relevante justamente a partir de 2015 e que em 2016, pela primeira vez na história, não se registrou qualquer excedente hidráulico naquela hidrelétrica. Então, para você ter uma ideia, todos os anos inverteram, exceto em 2016, o que mostra que esse prognóstico, essa expectativa não é uma coisa, uma ciência exata, né? O INS também destacou em sua avaliação que a diferença entre o ano 2015 e os demais anos do histórico também pode ser caracterizada a partir do histórico anual dos períodos de investimentos daquele reservatório. Com efeito, evidenciou-se ter ocorrido em 2015 o maior retardo desses excedentes hidráulicos, perfazendo o ano com ano em que o investimento concentrou-se exclusivamente no mês de abril. E aí eu vou também lançar a mão daquela slide apresentado pelo Tubajo, e realmente aquela decisão posterior ensejou um maior volume de armazenamento em Tucuruí, na ordem de 92%, como foi apresentado pelo INS.
Ademais, o INS informou que naquela ocasião seu serviço de previsão hidrometeorológico indicava a ausência de precipitação significativa na bacia do Tocantins, o que não autorizava inferir a ocorrência de vertimentos da usina de Tucuruí. Como se observa, o INS fez uso de critérios com certo grau de discricionalidade para aplicação do bloco FD, mas não houve arbitrariedade. A tomada de decisão do operador levou em conta a conjuntura operacional e as informações de previsão de vazão e de nível de reservatório. Posteriormente, em atenção à demanda desta relatoria, a SRG elaborou estudos complementares onde produziu argumentos adicionais sobre o tema, qualificando objetivamente dois elementos importantes a tomar a decisão relativa ao acionamento do FD. O primeiro foi a caracterização da conjuntura hidráulica no mês de abril de 2015, notadamente em relação à previsão das vazões naturais semanais oficial e o seu enquadramento ante o histórico conhecido de fenômeno no respectivo sítio. E segundo, a caracterização da expressão iminência de vertimento, termo de sua respectiva distribuição empírica de probabilidade ao longo da semana de programação. Demonstrou a SRG que o modelo oficial de previsão de vazões para a usina, no caso do programa Previvice, determinava regime hidrológico abaixo da média climatológica do respectivo mês na reunião mensal do PMO e na sua primeira revisão, corroborando assim a argumentação apresentada pelo INS de que se tratava de período bastante diferente da observação registrada no ano anterior e de que a conjuntura seria adversa em relação ao padrão climatológico médio da bacia hidrográfica. Na figura 1, essa figura já foi apresentada aí pelo Bruno, dispõe-se histogramas contendo distribuições empíricas de probabilidade de vazões para cada semana operativa de abril de 2015, por ocasião da reunião inaugural do Revisão Zero. Nesse histograma destaca também os limites inferior e superior da previsão em conjunto com o respectivo valor esperado e a vazão média histórica ao longo do prazo. Nota-se que em todas as semanas operativas previa-se regime hidrológico abaixo da média climatológica do respectivo mês. Apesar de nós estarmos apresentando isso aqui agora, mas esse levantamento ele foi importante porque uma coisa é você fazer a previsão, outra coisa é o que efetivamente aconteceu e nos dar uma segurança de que a decisão tomada pelo operador foi a decisão correta. Em relação à programação hidráulica praticada pelo operador, os estudos elaborados pela SRG apontaram a probabilidade nula de vertimento da usina de Tucuruí nas três primeiras semanas da programação. Isso o Bruno mostrou muito bem, quer dizer, a chance de vertimento era zero, tanto que isso veio se comportar a partir da quarta semana, atingindo o patamar de 63% na quarta semana e probabilidade plena de 100% no outro período. Aí sim, né? Aí você tinha, mas a decisão que tinha que ser tomada era a decisão anterior. Diante desses números, a área entendeu que restar incontroverso que, por ocasião da elaboração do PMO de abril de 2015, não haveria elementos fáticos que caracterizassem a iminência do vertimento da usina de Tucuruí, ao menos em relação à primeira metade do mês em questão. Resultado similar foi apurado pela superintendência para a semana operativa subsequente, e aí, no caso, a revisão do PMO, em que pese as condições de vertimento terem aumentado bastante em relação ao cenário antevisto na etapa original, tendo em vista o prognóstico de excedente hidráulico nulo, isso vislumbrado para aquele período operativo em específico. E na figura 2, ilustra-se a operação hidráulica da usina Tucuruí, simulada com base nos dados da reunião do PMO de abril de 2015. Resumidamente, a análise realizada fixou-se em determinação da vazão necessária à ocorrência de investimento da usina para, em seguida, contextualizá-la no bojo da previsão de vazões oficialmente desempenhada pela INS e, assim, possibilitar inferências acerca da respectiva probabilidade de vertimento. Observa-se que, nas três primeiras semanas, a vazão necessária para caracterizar o vertimento está acima do limite superior do intervalo de confiança fixado para o armazenamento previsto no reservatório da usina, o que denota retardo na ocorrência do vertimento, ao contrário do que ocorreu em anos anteriores. Então, essa figura ela é interessante porque mostra isso aí. Quer dizer, aqui eu teria os dois limites, inferior e superior, a linha vermelha está aqui na minha mediana. Portanto, olha, observe que na terceira semana, chance zero de vertimento. Eu só venho correr isso a partir da primeira, segunda, da quarta semana. Aí sim, caracteriza-se uma expectativa mais objetiva de vertimento. E do exposto, resta claro que a situação hidrológica vivenciada em 2015 diferiu daquela de 2014. Portanto, não poderia se repetir o mesmo comportamento e a decisão adotada
pelo operador em 2015, semelhante ao que aconteceu em 2014, o que justificou a ação tomada pelo operador em relação ao ajuste do fator de disponibilidade daquela usina. Apoiando-se no histórico de atuação do operador e no resultado de simulações adicionais conduzidas pela SRG, não deve prosperar a tese de que o termo iminência de invertimento sempre requereu a atuação prévia do operador em relação a reduzir o fator FD da usina Tucuruí em conjuntura de invertimento esperado subsequentemente. Finalmente, destaco o fato de que, mesmo compreendendo que a utilização do valor do FD para Tucuruí em abril de 2015 não se caracterizou como erro na inserção de dados do modelo computacionais, a SRG adotou as providências necessárias junto ao ONS para o aprimoramento dessa sistemática e, em específico, de modo a torná-la mais objetiva, transparente e reprodutível, o que se concretizou desde 22 de junho de 2015, mediante a aprovação da versão 22 do modelo DECOMP via despacho 2018/2015. Portanto, a partir disso aqui, houve um aprimoramento na proposta do modelo, mas até anterior a isso aqui, existia realmente a discricionalidade do operador para tomar a decisão que nós entendemos adequada que tomou. Com efeito, entendo que os argumentos apresentados pela comercializadora relativo ao recálculo do PLD de abril de 2015 não reuniram o respaldo regulatório necessário ao seu acolhimento, tendo em vista as conjunturas hidrológicas e operativas extraordinárias experimentadas naquela ocasião, a caracterização de atuação diligente do ONS, segundo a esfera de competência à época lhe conferida, e a comprovação de que não houve elemento fático contundente em relação à caracterização de iminência de vertimento na usina de Tucuruí no início daquele interstício. Tampouco o fato de que esse requisito enseja a atuação inequivocadamente distinta do operador em relação àquela que foi efetivamente praticada. Pelo exposto, considerando que consta no processo 48.500.005876/2014-41, voto por conhecer do recurso administrativo interposto pela Energisa, comercializador S.A., BTG Pactual, comercializador de energia, Comerc, comercializador de energia limitada, Delta, comercializador de energia limitada, NC Energia e Queiroz Galvão, comercializador de energia limitada, em face do despacho 1729/2015, emitido pela SRM e pela SRG, que negou o provimento ou requerimento administrativo interposto pelas recorrentes para, no mérito, negar o provimento. É o voto. Em discussão. Eu tenho alguns comentários. Bem, primeiro, eu só queria pontuar previamente que não era uma situação adequada, né? Tanto é que a gente aprovou o novo modelo do DECOMP, em que reduz muito a discricionariedade do ONS nesse tipo de situação. Então, acho que esse ponto, pelo menos, a gente já pode dizer que foi resolvido. Agora, em relação à apresentação do ONS e um comentário ali da SRG via Bruno, de que não era normatizado, me parece que o operador ele tem uma missão institucional muito clara de otimizar os recursos e ele não pode pilotar o PLD. Então, no momento em que ele toma uma decisão, essa decisão tem que ser motivada. E se numa reunião do PMO os agentes pedirem a motivação e ele explicar, ele se vincula a ela. Então, o ONS e a ANEEL têm uma obrigação muito maior com a coerência do que o agente. O agente ele está tentando interpretar ali o preço e é normal que ele peça a hora que republique, a hora que não republique, né? Eu acho que seria ideal que não fosse assim, mas eu até entendo. Ele está defendendo interesses específicos. Mas o operador e a ANEEL não poderiam. Então, ele se vincula. O problema é que eu acho que a apresentação, ele tentou dar os elementos, mas não chegou ao ponto de ser objetivo. Né? Na hora que ele fala que ele olha a programação diária, ele pode olhar a programação diária, a estatística, a probabilidade, ele cria um juízo. O ideal era que isso estivesse documentado, né, para que a gente depois pudesse checar se foi erro. A solução final foi muito melhor, né? Isso agora está automático. Mas ele para mim, ele se vincula, mesmo que tenha sido uma única apresentação, ele se vincula àquilo, porque ele informou como é que ele pensa. Agora, a apresentação na forma como foi feita não me parece suficiente para eliminar a discricionariedade. Eu, particularmente, me lembro muito bem do episódio. E eu, com toda a vênia ao ONS, eu acho que a decisão foi equivocada.
mesmo jeito que ele pode achar que a decisão da ANEEL é equivocada. O preço estava, na última semana de março, em 388. Aí ele cai no patamar pesado. Ele cai para 98. E no patamar leve, ele cai de 388 para 30. Para na terceira semana ele voltar para 388. Quer dizer, esse dente, né, mostra, no mínimo, uma derrapada. Agora, ninguém tá isento de erro no exercício da sua discricionariedade. O problema é que este erro discricionário não é o erro da resolução. Essa que é a situação. Agora, não é bom que o sistema conviva com esse grau de liberdade do operador. O preço não pode flutuar tanto numa decisão discricionária relacionada a uma única usina, interpretando o que vai ocorrer daqui a duas semanas ou daqui a um mês, dependendo do ano. Então, isso eu acho que, felizmente, foi resolvido. Agora, no caso bem concreto aqui, e eu acho que a gente tem que ter... Concordo com o Reif, são dois processos diferentes, não teria que estar no mesmo relator, não teria nem que ser resolvido junto. Mas a gente constrói jurisprudência, né? E eu acho que aqui, neste caso, a gente tem que caminhar para ter o mínimo de liberdade interpretativa e o ideal seria que, diante de outra situação como essa, e o operador desse uma explicação dessa, que quem tivesse no PMO exigisse o detalhe do detalhe, porque isso tem que ser vinculado. Dizer que olha a programação diária não diz nada, a verdade é essa. Ele pode olhar e querer uma diferença de 22%, como aqui o Guilherme Baggio mostrou, ou ele pode querer de 23%, né? Como é que a gente vai saber? Isso não foi dito, e tem que ser dito. Hoje esse caso específico está resolvido, já está automatizado. Mas existe uma série de outras possibilidades de interpretação que, quando for questionada no PMO, o INSS tem que se preocupar e a SRG, que acompanha, tem que também exigir isso, de dar uma resposta exaustiva. A gente não pode conviver depois com... Às vezes foi erro, agora ninguém tem mais como provar. Às vezes o cara deu a ordem de fazer e alguém não fez. Como é que a gente vai saber agora? Então tem que ter esse tipo de procedimento, tem que ser mais exaustivo. Agora, no caso concreto, Reiv, eu acho que mesmo a apresentação do INSS, ela é ambígua o suficiente para a gente dizer que isso estava no âmbito da discricionariedade, logo é uma melhoria. Mas eu não gostaria de estar diante desse evento, não. Acho ele ruim ter acontecido. A lista dos números do INSS, evidentemente que, de forma competente, o doutor Baggio deu a ênfase no número do INSS. Mas se fosse o INSS fazendo aquela mesma apresentação, certamente a ênfase seria outra. Quer fazer alguma complementação, Cristiano? Senhores diretores, boa tarde. Doutor Tiago, essa observação é importante. Nossa preocupação até na rediscussão da 568, que é a norma que trata de republicação, estamos imaginando, eventualmente, algum tipo de janela na qual... os agentes, após o PMO, ele possa, se não satisfeito com a qualidade de alguma interação lá, que ele possa dizer, formalizar, olha, eu quero determinado esclarecimento e uma obrigação para o INSS, de fato, esclarecer e aí ter um documento formal que vincule. Mas a gente vê isso como um aprimoramento no processo, de fato, para que essas reuniões, elas agreguem valor ao processo de formação de preço e a gente possa ter a maior transparência e reprodutibilidade. Então, essa discussão a gente deve trazer. Agora, em relação ao erro, nossa percepção, a gente ainda entende que não foi erro. Por quê? Porque a decisão do INSS, embora haja essa discricionalidade, na época havia essa discricionalidade conferida, né, para o operador, ele teria que minimizar o custo. E fazendo esse ajuste para esse fator, o fato é que ele tem que tomar uma decisão ex ante. A gente não pode avaliar o erro olhando o resultado. Então, o INSS estava diante de um cenário de incerteza e o que a gente tentou mostrar a partir desse segundo estudo, essa complementação que o Bruno aqui apresentou no início, é que havia um ano hidrologicamente distinto, então não tinha muito sentido olhar a apresentação e a explicação que isso foi feita em 2014, falar, ó, então você está vinculado, isso que você fez em 2014, você tem que transferir e implementar em 2015. O que a gente tentou mostrar, olha, hidrologicamente, 2015 foi um ano diferente. Só que a decisão em 2015 é uma decisão também, é uma decisão diante de incerteza, você não sabe o que vai acontecer. Aí você, com base nessa incerteza, nesse cenário certo, você toma uma decisão. Bom, olha a realização. Vai dar uma realização que pode ser mais ou menos aderente ao modelo heurístico que foi empregado.
Mas o fato dessa realização, por exemplo, ter resultado em preços menores, um dente no preço, não significa dizer, olha, houve um erro. Eventualmente, a heurística talvez não tenha sido a melhor, mas até nisso, quando a gente olha o dado, os dados que nós tínhamos, não queremos dizer que o ONS usou aquela estatística que nós utilizamos aqui, mas os dados que o ONS tinha à disposição no início do mês, antes de fazer, realizar na reunião do PMO, as previsões, elas eram compatíveis com a suposição de que, de fato, haveria um atraso, um retardo no vestimento lá de Tucuruí. Então, algo que nunca tinha acontecido e que em 2016 veio acontecer. Quer dizer, nós estamos sujeitos a essas mudanças na função de distribuição desses eventos estocásticos, né? Não tem como acertar, esse é o ponto. Eu acho que o que temos, imagino eu, uma convergência plena é de que esse processo tinha muito espaço para aperfeiçoar o que já foi feito, quer seja nesse evento que nós estamos discutindo, quer seja no outro agora do final do ano passado. Eu acho que assim, os dados de entrada, aquela alimentação das informações, a faixa de liberdade do ONS, ela tem que ser a mais estreita possível, e depois de calibrar essa faixa, essa preocupação. Eu acho que o Cristiano falou, e o Tiago, isso eu acho que a própria ANEEL, até com base nessas experiências, estamos acompanhando muito mais de perto, estamos muito mais vigilantes no processo de discussão, inclusive, para que realmente o que eu acho que todos nós não desejamos é essa figura de republicar. Eu diria assim, republicar não é uma consequência, é cometer erros, ou mesmo que alguns achem que seja erro, outros achem que seja aperfeiçoamento, mas essa inquietação, digamos assim, nos dados que são alimentados lá pelo ONS. Então, eu acho que, primeiro, esse aperfeiçoamento que já foi feito, acho que lá naquela oportunidade, agora de novo, novos aperfeiçoamentos, a melhor qualidade, uma melhor checagem, uma maior transparência e uma certa responsabilização também dos agentes, porque isso que o Tiago falou, claro, que é desejável que todos nós queremos uma coerência nessas questões. É aceitável, digamos assim, que o agente, até olhando aquela situação, quanto mais aderente tiver as premissas que ele usou para precificar os negócios dele, mais ele vai ficar satisfeito. Ele não tem nem a mesma obrigação de ir lá e dizer, olha, corrige isso aqui. Se está aderente à expectativa dele, é legítimo imaginar que ele possa ter uma atitude de conveniência, eu acho que é o que o Tiago colocou, mas realmente eu acho que o processo ele tem que ser melhorado, ele tem que ser robustecido no sentido de evitar, se não puder, eliminar realmente essas possibilidades. Mas isso, inclusive, o terceiro passo aí dos aperfeiçoamentos que já foram feitos e agora é de reabrir essa discussão para ver, de fato, se cabe a recontratação e se couber, deixar muito claro os eventos que caracterizam, porque mesmo essa questão é erro aperfeiçoamento. Tem interpretação divergente. Aí depende do olhar de cada um, do nível de até de conveniência de cada um. Então, eu acho que aqui, enfim, até para aí se nós sermos coerentes, eu acho que se essa situação não puder ser encarada como, vamos dizer assim, um aperfeiçoamento, certamente o outro processo que nós ainda vamos definir, no meu modo de ver, mais claro ainda ali, está caracterizado um erro na alimentação das informações. Então, mas também penso como o Rei, eu acho que o pleito que foi feito pelo Bajo, eu acho que ainda que tenha uma parte comum, digamos assim, nos dois processos, mas são processos distintos, tem momento distinto, tem instruções distintas, tem interessados ou afetados distintos, então acho que cada um pode ser deliberado ao seu tempo, ainda que certamente a ANEEL sempre vai buscar essa máxima coerência na sua decisão. Mas aqui eu também não vejo muito como... Aí é o que o Cristiano falou, acho que ele foi muito feliz. Quer dizer, uma coisa é você condenar uma escolha feita
ex ante. Quer dizer, você está vendo aqui, ele tem possibilidade maior ou menor, mas você diz, olha, aqui pode ser que você não fez a escolha mais correta, mas é uma escolha válida. Outra coisa é julgar depois que aconteceu. Aí fica difícil julgar e condenar alguém que fez a escolha que estava na faixa de liberdade dele. E eu acho que essa questão que o Tiago também colocou é importante. Eu acho que os agentes e a ANEEL, todos envolvidos, têm que ser exaustivos no pedido desse detalhamento, dessa fundamentação, porque isso diminui sobremaneira essas dúvidas a posterior, né? Mas eu também penso que esse encaminhamento que está propondo o relator está adequado. Ok? Então, em votação. Com o relator. Eu voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Portanto, proclamo que a diretoria decidiu, por conhecer do recurso administrativo interposto pela Energisa Comercializadora, BTG Pactual Comercializadora de Energia Limitada, Comerc Comercializadora de Energia Limitada, Delta Comercializadora de Energia Limitada, NC Energia S.A. e Queiroz Galvão Comercializadora de Energia. Em face do despacho conjunto SRM-SRG de 1729-2015, que negou o provimento ao requerimento administrativo interposto pela recorrente para, no mérito, negar-lhe provimento. Próximo item.